Seja bem-vindo ao canal Você Concurseiro e Você Concurseiro. Eu sou o professor Tiago Gomes. Seja bem-vindo à resolução da prova de raciocínio lógico do concurso da SEDUC MT 2021, concurso realizado no dia 12 de dezembro de 2021. A prova de raciocínio lógico tem 4 questões. Eu já corrigi as questões, estão todas ok, tá? Se você encontrou uma resolução diferente e viu que dá para entrar com recurso, você pode estar entrando também. Aqui você vai ter o seguinte: questão 19 é uma questão sobre frações. Hoje, 2 terços da metade da idade de João corresponde à idade dele a 10 anos. Se João tem n anos, a soma dos logaritmos de n é igual a. Então vamos colocar aqui a idade dele hoje é x, ele tem x anos, e ele está dizendo que 2 terços da metade da idade de João, hoje, então coloca-se 2 terços da metade da idade de João. 2 terços de 1 meio de x corresponde à idade dele a 10 anos. Então x menos 10, porque há 10 anos atrás ele tinha menos 10 anos. Aqui podemos simplificar. X sobre 3 é igual a x menos 10. O 10 vai passar para cá positivo. Vai ficar x menos x sobre 3. Aqui nós vamos fazer 3 vezes x. Vai dar 3x menos x. 3x menos x dá 2x. A parte de cima você vai colocar 2x e vai manter o 3 embaixo. O 3 vai passar multiplicando 10. 3 vezes 10 vai dar 30. Você vai colocar aqui 30. E o 2 vai passar dividindo. 30 dividido por 2, 15. Então você vai encontrar que a idade dele, a idade atual, 15 anos. Só que ele não quer a idade, ele quer a soma dos algarismos. A soma de 1 mais 5 vai dar 6. Letra C. Questão 20 é uma questão de raciocínio lógico puro. Você tem uma proposição do tipo condicional, proposição do tipo se P, então Q, onde ele vai pedir a equivalência. A equivalência você pode fazer pela contrapositiva, onde você vai inverter as duas proposições e negar ambas, ou pela disjunção, que é não P ou Q. Então, significa que na tua resposta, ou vai ter um sim então, ou vai ter um ou. Como na letra C você tem um i, você elimina. Como ficaram todos sim então, você vai fazer a contrapositiva. Então, você tem aqui a frase: se os juros bancários são baixos, então a inflação é alta. Essa parte aqui, a inflação é alta, vai para o começo, só que você vai negar, vai aparecer ou não. Se a inflação não é alta, então os juros bancários não são baixos. Letra A. Certinho a questão. Questão 21, você tem uma questão de sequências lógicas, uma sequência bem tranquila, do 5 para o 7 aumentou 2, do 7 para o 11 aumentou 4, do 11 para o 17 aumentou 6, que é a soma de 2 mais 4, depois ele vai aumentar 10, que é a soma de 4 mais 6, depois ele vai aumentar 16, que é a soma de 10 com mais 6, depois vai aumentar 26, vou colocar aqui um vermelhinho para ficar mais visível. Tá? Que aumentou 16, depois aumentou 26. E agora 16 com 26 vai dar 42. E por fim, do 111 para o x, você vai somar 42 com 26. 8, 6, vai ter que acrescentar 68 ao 111. Você vai pegar 111 e somar com 68. 9, 7, 1. Então, tem o valor do x, 179. E a questão 22 é uma questão de porcentagem. Diz o seguinte: uma caixa contém 50 bolas brancas e 50 bolas pretas. No total de 100 bolas, tudo bem. Retirando-se x bolas pretas e não acrescentando mais nenhuma, a porcentagem das bolas brancas na caixa passa a ser 62,5%. Então ele está dizendo: olha, 62,5% é a quantidade de bolas brancas. Como ele não mexeu com a quantidade de bolas brancas, então vai ser 50 sobre 100, que era o que tinha antes, menos x. Você tinha 100 bolas antes, só que você tirou uma quantidade de pretas, então vai ser 100 menos x. Aí vamos multiplicar aqui cruzado, aqui você coloca entre parênteses, vai ficar 62,5, que multiplica 100 menos x, igual a 100 vezes 50, que dá 5.000. 62,5 vezes 100, 6.250, menos 62,5x. Isso aqui vai ser igual a 5.000. Eu vou inverter, eu vou passar essa parte aqui para o outro lado e o 5.000 para cá. Então, eu vou ficar com 62.6.250 menos 5.000 igual a 62,5x. Então, 6.250 menos 5.000 dá 1.250. Aí, eu vou passar esse 62,5 dividindo. Vou tirar essa vírgula e colocar mais um zero aqui. Agora, eu tenho 12.500 dividido por 625. Vou fazer aqui do lado. 12.500 dividido por 625. 2 vezes 625. 2 vezes 5, 10. Vai 1. 2 vezes 2, 4 e 1, 5. E 2 vezes 6, 12. Resta o zero.
Só que eu ainda tenho um zero aqui, ele vem para cá. Então vai ser 20. Significa que o valor X que ele está procurando, a quantidade de bolas que foram retiradas pretas, corresponde a 20. Essa foi a resolução da prova. Caso você queira ajudar o professor, está aí a chave Pix. Se você estiver estudando para concurso da Banca Selecom, eu vou deixar um link do curso completo para concurso da Banca Selecom.